E aí, meus amigos? Bom ou não? 14 de maio de 2020, Estadão. Tá morrendo, gente? Tá? Lamento. Mas vai morrer muito. Muito mais se a economia continuar sendo destroçada por essas medidas, diz Bolsonaro ao apelar por fim do isolamento social. Estadão, 11 de setembro de 2020. A comida encareceu, o consumidor reclamou e o governo reagiu com um showzinho eleitoral baseado num script já desmoralizado há 30 anos. E chegamos à triste constatação. Fome ameaça mandar mais pessoas para a terra do pé junto do que o flango frito em 2020. Agora, dou um recado, já que tá gravando aqui. Aquele pescoço lá atrás não falava e me criticava. Falava o quê? Sim. Vírus emprego. Ah, o pessoal falou, fique em casa, a economia vem depois. Tá? É. Apesar disso, eu perdoo quem falava isso aí. Até muito político sabia que eu estava certo, mas por vergonha. Muito político que não estava na crista da onda, cuidando da vida. Eu era o malvadão, era eu. Agora eu perdoo, tá certo? E vi que estava no caminho certo. Estamos nos empenhando para a economia pegar. Tá pouco para você? UOL. 30 de março de 2020. Sem dados, Bolsonaro diz que isolamento pode levar as pessoas a tirar as próprias vidas e depressão. 31 de agosto de 2020. Pandemia pode aumentar casos de depressão e pessoas acabarem com as próprias vidas, diz presidente da Associação de Psiquiatria. Aí, vendo que não dava mais pra negar, o Senado constata: casos de ansiedade, depressão e pessoas que acabaram com a própria vida aumentam durante a pandemia. O Brasil é o país que mais registra transtorno de ansiedade e o segundo no ranking mundial de transtornos depressivos. Então, frio o Bolsonaro não passa, né? Já que ele tá coberto de razão. Vocês conseguem entender que a mídia faz questão de zombar de tudo que o presidente falou pelo simples fato dela ter ranço do presidente? Só que tudo que o Bolsonaro disse que aconteceria se confirma dia após dia. E pra mídia, a culpa é do presidente. É sempre do presidente. Cara, isso é ridículo. Pra encerrar a introdução desse vídeo, a justiça suspende a volta às aulas na rede particular do Rio até haver vacinação ou segurança para o retorno. Aula não pode, mas casa de massagem e saunas são liberadas no Rio para alívio dos clientes e profissionais. Você pode ir para uma casa de massagem que você tá safe e tá seguro, mas a escola é praticamente uma viagem de ida sem volta para a terra do pé junto. Definitivamente. O Brasil não é para amadores. E só porque eu recebo uma visita do Uber Black, mas não perco a piada, essa foi a reação do Xande quando o Bolsonaro chegou de surpresa no STF. Meu Deus, o Bolsonaro chegando de surpresa. Tem um cabo soldado com ele. Ai, meu Deus. Borrei a calça. Ai, meu Deus. Vou começar esse vídeo falando sim de STF, porque muitas coisas aconteceram durante a semana e eu vou comentar destilando bastante veneno. Não, pera. Destilando bastante consciência social sobre os ocorridos. Mas, no dia de hoje, 11 de setembro, eis que reaparece quando ninguém, absolutamente ninguém pediu, seu Celso de Mello. E vocês já sabem, se não for para embrulhar o seu estômago e agitar a sua bilis, ele nem aparece. Pois é, Celso de Mello ordenou que presidente vá depor pessoalmente. O ministro do STF negou o pedido da PGR para que o presidente prestasse depoimento por escrito no inquérito que apura as acusações feitas a ele pelo também ex-ministro Sérgio Moro. Só para lembrar vocês aqui rapidão que o ex-presidente Temer prestou seu depoimento por escrito quando rolou aquele inquérito dos portos. Vocês lembram, né? Mas você sabe do que se trata tudo isso? Da bendita reunião ministerial onde nada do que Sérgio Moro falou foi provado, já que o que nós vimos no vídeo foi um presidente lutando pela liberdade total e completa de seu povo versus um ex-juiz e ex-ministro que apoiava a prisão de trabalhadores e senhorinhas que andavam sozinhas nas ruas. Então, o pessoal tá dizendo que o nome disso é denunciação caluniosa. E sobre esse caso, sabe o que eu desejo ao Moro? Uma hora de conversa com o senador Depevat. Se bem que isso para 99% de nós seria uma tortura, mas parece que pro Moro é muito legal, já que ele faz isso de graça e até divulga. Cara, que...
Bom, mas essa atitude do seu Celso é para mostrar que, mais uma vez, quem manda é o STF e que a harmonia entre os poderes é Bolsonaro quieto e calado sobre constante intimidação, enquanto o STF governa o país através de interpelações, no mínimo ridículas, feitas pelos partidos de oposição que até hoje não aceitam o resultado das urnas, assim tentando governar o país, ou pelo menos impedir que ele seja governado, através da interferência direta da Suprema Corte, que fala amém para absolutamente tudo que é do lado de lá. E sim, essa é a minha opinião. Mas ainda falando do STF, o blog do antagonista trouxe hoje na capa de sua revista, a Cruzoé, ele, o dono do poder. O cara que recebeu uma faixa presidencial de Botafogo e Alcolumbre. Sim, senhoras e senhores. Seu Tofinho. Na reportagem, eles mostram mensagens e planilhas obtidas da OAS. OAS, sabe? A empreiteira que reformou o sítio de Atibaia, que reformou o triplex do Lula, que na verdade não é do Lula. Onde consta valores que foram usados para a reforma da casa do Tofinho. Léo Pinheiro, dono da empreiteira, em 13 de maio, escreveu a um de seus auxiliares. O Ricardo, assessor do Dias Toffoli, me ligou dizendo que lhe pediu um assunto da residência do amigo dele. Pode providenciar. E alguns meses depois, essa despesa foi lançada nos arquivos secretos da empreiteira. Aí fica a pergunta, por quê? Por que uma empreiteira reformaria a casa do ex-AGU do governo petista? Deve ser, talvez, não sei, pelo mesmo motivo que eles reformaram o sítio e o triplex. Mas não é só isso. Em troca de mensagens obtidas pelo blog, Marcelo Odebrecht pergunta a dois executivos da área jurídica de sua empresa se eles já haviam fechado com o amigo do meu pai. E os executivos responderam que estava em curso. Ao ser questionado, Marcelo já disse que todo mundo sabe que o amigo do pai dele era sim Dias Toffinho e que esses possíveis combinados eram por conta da hidrelétrica do Rio Madeira. E só pra te lembrar, a propina estimada na usina do Rio Madeira foi de 80 milhões de reais. Você tá entendendo tudo? Mas fazer o que se Dias Toffinho é o editor do Brasil? Se ele achar ruim, ele manda censurar esse negócio todo de novo. E a grande mídia vai, de novo, fazer de conta que ninguém viu nada. Não sabe de nada. E você vai continuar aí com seu nariz de palhaço, porque como já dizia o ministro Humberto Matias do STJ. Porque todo poder emana do povo, e o Toffoli é povo, o Toffoli é poder e representa muito bem o Supremo Tribunal Federal. Pois é, só que o filho desse mesmo ministro que disse esse Dória é réu na Lava Jato por receber 42,9 milhões para influenciar ministros da corte, diz investigação. Mas valores de verdade podem chegar a 83 milhões. Gente, tem que ter muito, muito estômago. Eu imagino que vocês já viram, mas vale a pena colocar essa fala do presidente Bolsonaro, que foi uma esfregada de cara em muro chapiscado, porém com luva de pelica. Cheguei aqui pelo voto, os senhores chegaram por indicação de um presidente da República. Mas não é apenas estômago que se faz necessário nessa situação. Também é muito importante dominar a arte de fingir demência, assim como faz o Senado. Fazendo de conta que a opinião pública tem alguma relevância, o Senado lançou uma enquete perguntando ao povo se nós éramos contra ou a favor da reeleição do Botafogo e do Alcolumbre. Ao constatar que 98,5% da população é contra e que pegou muito mal, já que é exatamente o que Botafogo e Alcolumbre querem fazer com aquela ajudinha marota do STF, o Senado foi lá e apagou a enquete. Já que o povo é contra, o que a gente vai fazer? A gente corta a voz do povo. Assim, bem na nossa cara. E pra continuar a sessão, pegue seu nariz de palhaço. Barroso posta um vídeo divulgando a campanha do TSE pedindo para as pessoas não compartilharem fake news. Mas seu Barroso, vem cá. O garoto propaganda do TSE é seu Átila Tamarindo, que falou que mais de 1 milhão de nós já teriam ido acertar as contas com Deus. Que diz que teríamos que fazer uma quarentena de 2 anos, pelo menos. Porém, mesmo com a reabertura de nosso país, os casos continuam caindo. Ah, e teve também o blá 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 da segunda onda, onde lá na Europa, blá blá blá. Então, mas esse aqui é o gráfico do Reino Unido, mostrando que onda, onda, olha a segunda onda, será apenas uma continuação da música do Chacabum. Milhões e milhões de pessoas apavoradas, deprimidas por uma desinformação propagada com a ajuda dos próprios ministros.
além, claro, da grande mídia. A cada dia que passa, eu me convenço mais e mais que fake news, na verdade, é exatamente aquilo que a oposição não quer que seja divulgado. Nada mais que isso. Mas todos nós fiquemos calmos. Ou a gente pode fingir que tá calmo por um momento. Seu Fux é o novo dono da coisa toda lá no Supremo. E ele já chegou dizendo que tem planinhos para a sua vida, tipo, de deixar o STF mais discreto e menos político. Ah, os discursos bonitos. Seu Fux, tô cansada de ser enganada. Então eu vou ficar aqui sentada, mantendo, é claro, o meu nariz de palhaço, até que o senhor verdadeiramente me surpreenda. Coisa que eu duvido muito. Mas pra quem já tá na sofrência, o que que é mais uma dose de caninha 51? Né, seu Fux? De novo, sentada. Aguardando. Nessa semana também tivemos uma pancada de advogados delatados por compor um mega esquema criminoso. E eu sei que você já deve ter se informado sobre isso aí, mas dentre tantos nomes de peso, eu preciso ressaltar o do Felipe Santa Cruz, o presidente da OAB. Seu Felipe, que no final do ano passado rasgou o verbo e disse que era militante mesmo. Lide com isso. Foi delatado pelo ex-presidente da Fecomércio e, segundo o delator, seu Felipe lhe pediu dinheiro em espécie para financiar a sua campanha à reeleição da OAB do Rio em 2014. Felipe Santa Cruz é muito mais conhecido por sua posição ideológica do que qualquer outra coisa. Filho de pai comunistas, ele é o Freeza na vida de Bolsonaro. Sim, meu filho, você não chegou a Majin Buu, não. Chato e sem carisma e agora delatado por corrupção dentro de um órgão que deveria representar a lei e o direito da população. Mas não para aí. O mesmo delator de Santa Cruz, em depoimento, entregou os esquemas de um ex-presidente da República, um ex-ministro de Estado, 8 dos 9 ministros do Tribunal de Contas da União, um deputado federal, um ex-deputado federal, além de advogados que acabaram não sendo alvos na última operação. E aí o PGR vai lá e rejeita. Eu preciso confirmar se foi o Aras ou se foi aquele outro cara prego que tem lá. Se alguém souber, me conta aqui. Gente, pra quem não sabe, o TCU julga as contas de administradores públicos e demais responsáveis por dinheiro, bens e valores públicos federais. Se esses ministros estão corrompidos, significa que os corruptores estão agindo com um salvo-conduto de quem deveria puni-los. E só para terminar de despejar todo o método do sistema bem na sua cara, o juiz Marcelo Bretas, que por sinal determinou a operação que pegou o filho do ministro do STJ, Humberto Martins, será julgado por participar de ato político com Bolsonaro, por determinação de... Porque todo o poder emana do povo, e o Toffoli é povo, o Toffoli é poder e representa muito bem o Supremo Tribunal Federal. Ele mesmo, o pai do cara que Bretas jogou na parede e chamou de filho de lagartixa. Pois é, no Brasil é o rabo que balança o cachorro. Mas calma que nem tudo está perdido. No meio de todo esse caos criado por nossos políticos no Brasil, temos que reconhecer que o negócio poderia ser bem pior. Tipo, pior igual a Argentina. A choradeira da canhota é que os preços estão muito altos. Fica em casa e chora mais que isso passa. Então, Bolsonaro deveria interferir e tabelar os preços como fez nossos irmãos. Porque sim, isso dá super certo sim. Só que não. Até o fim de 2020, 1 a cada 2 argentinos podem entrar na faixa de pobreza. A Argentina voltou a registrar uma das maiores taxas de inflação do mundo em agosto. E agora eles estão mandando pro Chilindró jornalistas opositores do governo. Alguma semelhança não é mera coincidência. E eu tô muito cansada de escorregar todo dia na mesma casca de banana. Mas uma coisa que eu acho super interessante é que todo mundo que é contra o presidente, em algum momento, tem seus podres expostos. E fica claro por que não querem um presidente que não faça parte do sistema. Ele acaba com a brincadeira, né? Mas pra deixar a galera que torce contra triste e estimular que eles continuem mordendo seus cotovelos, apesar de tudo, o flango frito continua regredindo no Brasil dia após dia. As pessoas voltaram para suas vidas, voltaram a produzir, voltaram a viver, e a consequência disso é o comércio crescendo 5,2% em julho e segue em recuperação pelo terceiro mês seguido. Meus amigos, em 50 dias seu Celso vai para o túnel dos esquecidos. Teremos no ano que vem mais uma renovação no STF. Teremos a oportunidade em 2022 de renovar o Senado e a Câmara. Aguenta aí e vota certo. O Brasil tem jeito, e esse jeito, quem pode dar
somos nós. E para não dizer que eu só estraguei o seu final de semana, foi assim, mais uma vez que o presidente Bolsonaro foi recebido na Bahia. Como bom socialista, tá comendo Ruffles churrasco escondido dentro do guarda-roupa que é pra ninguém ver. E é isso tudo, meu povo. E aí, qual foi a revelação mais indigesta dessa semana? Vocês estão botando fé no seu Fux? O galã do STF? Me conta aqui nos comentários que eu quero saber. Se você ainda não é inscrito aqui no meu canal, meu amigo, se inscreve e deixa seu like. Porque você já sabe, acontecendo alguma coisa de relevante ou irrelevante, a gente volta. Beijos, galera. Fui.